Opa, vamos ranquear os lendários de pior até melhor, bora lá. Do luxo ao lixo, como a pior lendária, vamos vir com a Meg, que após os nerfs se tornou bem fraquinha e bem counterada pelas composições de topo de meta. Seguido dela, vamos vir agora com a Ember, que tá até que legal, mas só é majoritariamente usada dentro da zona estratégica. Próximo lendário é o Sandy, que também é um brawler muito legal, tem boas sinergias, você vai estar conseguindo usar ele na zona estratégica, no Encurralados e no Pique Gema. Seguindo com a lista, agora a gente vai vir com um Corvo, que é muito bem utilizado para counterar composições de cura, por exemplo, as composições de Ashe com o Byron, e também é usado no combate. O segundo melhor lendário desse meta vai ser o Leon, que entra muito bem em composições montadas para o seu segundo acessório. E pra finalizar, o melhor dos lendários atualmente é o Spike, que consegue lidar e entrar em todas as composições do topo do meta.